praia. Página 28. Domingo. Foi à praia sozinha. Pretendia encontrar alguns amigos. Não encontrou. Resolveu andar um pouco e acabou ficando com conhecidos. Um deles, amigo do filho. Incríveis esses amigos do filho dela. Comentou que não encontrara ninguém e ele disse para ela ficar ali com eles. Conversaram muito e ela começou a sentir uma tremenda dor de cabeça. Ela quis ir embora e ele pediu para ela ficar mais um pouquinho, que depois iria com ela até em casa. E assim foi. Foram juntos até a casa dela e ele foi ficando. Ela emprestou a ele algumas roupas do filho. Ele tomou banho, ela pintou o cabelo, fez almoço. A dor de cabeça passou, a casa foi enchendo. A tarde passou, veio a noite e ele foi ficando. Conversaram, riram, contaram casos e ele não ia embora. Quando resolveu ir, já era muito tarde. Ele morava longe, em Guadalupe. Ela achou melhor ele ficar. Ela foi para o quarto ver televisão. Ele na sala. Ela olhou para a porta e lá estava ele, parado. Ela o convidou para ver televisão e ele entrou. De repente, ele pulou em cima dela. Quando ela perguntou o que acontecera, que tesão fora aquele, ele lhe confessou que tinha uma tara por mulher que fala muito. E ela falara o dia inteiro. Bom, Leila Olli, uma mulher extremamente marcante, né? Uma coruja emblemática. E como todos sabem, ela amava dizer Adélia Prado. Eram os poemas preferidos dela. E ela dizia um como ninguém. Eu acho que Adélia Prado, quando escreveu sem saber que faria um poema sob medida para Leila Olli. Fatal. Os moços bonitos me doem. E lá no final do poema ela diz: e quando pensam que não, cabem todos no meu bolso. E quem leu Sereia do Rocha sabe que era exatamente assim. Leila era irresistível. Leila era sedução em pessoa, um charme. E a gente já morre de saudade dela.